fitness e eu gosto, para mostrar o meu exercício desse, eu espetáculo ovo maluco. Então, eu gosto da meu pai, meu tubete, mas que não pode gozar o ovo maluco da maluco. Desse meu estilo taco e da minha exercício desse. Ovo da mulherzinha de estresse, isso. Ovo tá com a minha. Meu filho, você tem espada. O ovo de. Ovo vaco da neve, mordão. Da vaca, ovo no. Pome ali, pome negócio.